acho que vai levantar mesmo. Grande Jack Hawkins, uma carta tão fraca como essa. É o que veremos agora. Eu invoco especialmente na minha mão Vice Dragon! Quando eu não possuo nenhum monstro em minha mão, eu posso invocar especialmente o Vice Dragon. E isso não é tudo. Eu invoco Tuner Monster Dark Resonator. Agora comece a rezar. Eu junto meu Dark Resonator e meu Vice Dragon. Os batimentos do rei serão ouvidos aqui. Testemunha o poder da criação. Invocação Synchro. Minha alma, Red Demon's Dragon! Red Demon's Dragon. Ataque de silício. Absolute Power Force! Você nunca chegará aos pés de um rei. Não se esqueça disso. Eu sou o rei Jack Adams. Rei Genel Domino City.